Fala família, tudo bem? Quer aprender raciocínio lógico para o concurso da EBSERH? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, através do método MPP, ajudamos nossos alunos a transformar sonhos em realidade. Nesse vídeo de hoje, tudo lindo, tá aí na telinha. Olha aí, ó, raciocínio lógico para a EBSERH, gabarite na IBFC. Repete aí na sua casa, para cima deles e não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó, juntos conseguiremos essa vaga. Juntos somos mais fortes, legal? Mas antes de começarmos aí a trocar uma ideia, baixe o material da aula, tá aqui, ó, na descrição do vídeo, e inscreva-se no nosso canal. E claro, ative as notificações, o famoso sininho. Ativando as notificações, sempre que rolar uma publicação, vai chegar o vídeo para você. E agora, pessoal, é aquele momento mágico, né? É a prova real de que estamos no caminho certo e que o método MPP realmente funciona e transforma a vida das pessoas. Eu preciso compartilhar isso com vocês. Olha aí, mais um depoimento de um membro da família MPP. O depoimento do Anderson. Olha que depoimento bacana. Boa noite, professores. Comprei o curso faltando 2 semanas para a prova de sargento da PM São Paulo. Não sabia nada de matemática. Aliás, estava muito, mas muito mesmo, desatualizado. Mas graças ao método MPP, por isso que eu sempre falo no início do vídeo, ó, método MPP, olha aí, ó, acertei 16 de 20 questões para sargento da PM. Obrigado, professores. Continuarei com os estudos e seguindo o método. Anderson Lajunza, São Paulo. Anderson, muito bacana aí o seu depoimento e muito obrigado por você compartilhar com a gente a sua experiência com o método MPP. Marcão, que tal de método é esse? Eu fico perdido aqui. É método MPP para cá, é método MPP para lá. Pessoal, o método MPP nada mais é que um sistema de aprendizagem que nós desenvolvemos aqui no Matemática para Passar, onde mostramos, né, que qualquer pessoa, né, independente do concurso, qualquer pessoa pode aprender e ter resultados nas provinhas de matemática e raciocínio lógico. Então, cara, não perca tempo, venha estudar com a gente, venha fazer parte, né, desse time campeão, desse time vencedor, legal? Então, cara, eu tenho certeza, eu sempre falo isso nos vídeos, eu tenho certeza que muito em breve, você seguindo o método MPP, muito em breve, eu estarei lendo aqui o seu depoimento. Olha que bacana, né? Isso já aconteceu com vários alunos, né? E o aluno chega lá e fala, pô, Marcão, bem que você falou, né? Vai lá no meu Instagram, no meu Facebook, cara, bem que você falou que um dia você ia estar lendo o meu depoimento. Isso pode acontecer? Com certeza. Mas, pessoal, vamos lá. Sem quiri-quiri, corococó, vamos com tudo, vamos para cima da EBSERH, para cima da IBFC. Vamos lá, caneta e papel na mão. E agora é de verdade, energia lá em cima. Tô um pouquinho gripado aqui na garganta, então me desculpe aí alguma coisa aí que vem acontecer, uma tosse, né? Mas faz parte do show, eu não vou abandonar vocês e estou aqui firme no propósito, legal? Qual é o propósito? A sua aprovação, legal? Então, vamos lá, tá aqui as nossas redes sociais, trocamos likes e seguimos de volta, vai lá, estamos juntos, né? Como eu sempre falo, juntos somos mais fortes. E já coloca aí, ó, somos todos MPP. Isso vai pegar, isso vai viralizar em 2020. Somos todos, hashtag, somos todos MPP. Agora, pessoal, sem mais delongas, agora de verdade, vamos lá dar início à nossa aulinha para o concurso da EBSERH. Olha aí a primeira questão, pessoal. Qual é o assunto lá do nosso edital da primeira questão? Sequências, né? Então, isso aqui é uma sequência numérica. Vamos lá. Considere, ó, para cima, considere
que os números que compõem a sequência seguinte obedecem a uma lei de formação. A soma do nono e do décimo termos dessa sequência é igual. Então, pessoal, o que significa, Marcão? Lei de formação. Lei de formação nada mais é que um padrão. Ou seja, a sequência, ela segue um padrão. Só que dependendo da sequência, o aluno ele encontra muita dificuldade para encontrar esse padrão. Então, existem algumas técnicas que nós, aqui do Matemática para Passar, desenvolvemos. E, com certeza, essas técnicas vão deixá-los aí de cara para o gol. Qual é a principal, Marcão, que sempre ajuda, que sempre resolve esses tipos de probleminhas? Cara, separa. Repete aí na sua casa. Não visualizou, tá com dificuldade? Separa. É só você separar a sequência. Quando você separa a sequência, né, de 2 em 2, de 3 em 3, é uma tentativa. Você começa de 2 em 2. Quando você separa, já é automático, você vai visualizar alguma coisa. Então, pessoal, eu vou separar a sequência de 2 em 2 e vou dar alguns segundinhos para você visualizar. Olha como, num passe de mágica, você já vai enxergar a lei de formação, o padrão lógico dessa sequência. Ó, vou separar de 2 em 2. São técnicas. Ó. Separei aqui, ó, de 2 em 2. Aí eu vou te dar alguns segundinhos para você visualizar. Vê se já não ficou muito claro o que está acontecendo nessa sequência. Quando eu separei. Pessoal, já é meio que no automático. Né? Quando você separa, você já visualiza o que está acontecendo. Então, vamos lá. O que está acontecendo nessa sequência? Geralmente, tem ali uma operação matemática. Pode ser uma soma, pode ser uma divisão. Aí você tem que ir olhando, né? Você tem que ir testando ali para você visualizar realmente qual é a operação matemática que se encaixa ali. Aqui, pessoal, fica muito claro. O que está acontecendo aqui? Ele está dividindo. Perdão, ele está diminuindo de 2. Vê se não é isso que está acontecendo. E depois ele divide por 2. É exatamente isso que está acontecendo. É uma subtração seguida de uma divisão. E assim vai, ó, porque é um padrão. O que vai acontecer agora? De novo, ó, 206, ó, 206 menos 2 vai dar 204. 204 dividido por 2 vai dar 102. E, Marcão, encontrei o padrão. Tudo lindo. Aí você vai, mete bronca. Simbora. Zero trauma. Agora você vai aplicando aí a lei de formação até chegar no que ele quer. Ele não quer o nono e o décimo. Aí a gente vai meter bala aqui, ó. Olha lá. 204 dividido por 2, 102. Aí volta tudo de novo. 102 menos 2 vai dar 100. 100 dividido por 2 vai dar 50. 50 menos 2, olha que lindo, vai dar 48. Aí segue a lógica. 48 dividido por 2 vai dar 24. Beleza. 24 menos 2 vai dar 22. 22 dividido por 2 vai dar 11. Só que eu acho que não precisa, né? E esse tipo de questão é engraçado, né? Acontece uma coisa muito engraçada. Porque o aluno se empolga, aí ele vai, legal, me dei bem, né? Pô, legal, método MPP, o cara vai embora e nem presta atenção. Vai passando o tempo na prova. Cara, me desculpe aí os tarados por conta. Cara, isso tem um fim, né? E já tá aqui marcadinho pra gente, ó, pra você não errar, ó. Ele quer a soma do nono com o décimo. Então vamos contar. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então 24 mais 22, tudo lindo, vai dar quanto? 46.
Vamos lá marcar o V da vitória? Gabarito, letra D de Deus. E essa foi a nossa primeira questãozinha. E aí, pessoal? Coloca no bate-papo, coloca aí. Vocês gostaram da primeira questão? Gostaram aí do método MPP, da técnica? É só separar, né? Quando você separa, já é automático, já vem a lei de formação e você já enxerga o padrão da sequência lógica e já mata logo a questão. Ah, tio Marcos, eu fiz de outra maneira e deu certo. Parabéns. Legal. Por quê? Esse tipo de questão, pessoal, pode ter N soluções. Agora, você não pode inventar um padrão, fazer voodoo ou magia negra, pelo amor de Deus. Sai pra lá. É? O cara, em sala de aula, né? O aluno falou, pô, Marcão, cheguei no mesmo resultado e não fiz nada disso, cheio de autoridade. Eu falei, para tudo. Traz o caderninho aí pra eu dar um visto. Cara, aí o cara fez mó loucura, ele dividiu por 10, depois multiplicou, coisas da cabeça dele para chegar naquele resultado. Olha o nome, lei de formação. Você precisa ter, resumindo, um padrão. Se você teve um padrão, né, o que serviu para um serviu para todos, beleza, você acertou a questão. Show de bola? Simples assim. Passamos agora para a nossa segunda questãozinha. E se você está chegando agora, seja bem-vindo a mais um aulão aqui no nosso canal. Já dá o seu likezinho aí, o seu gostei e baixe o material da aula que está aqui na descrição do vídeo. Legal? Passamos agora para a nossa segunda questão. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no meu retorno. Tudo lindo? Para cima. Vamos lá, pessoal. Segunda questão. Com certeza é um assunto que vai cair na tua prova, é a tabela verdade. Vamos lá? Tá aqui, ó. Assinale a sentença com um valor lógico verdadeiro. Então, é o método dos 50, é o método MPP. Quando você faz as marcações, você já tem 50% da questão aí, não é isso que o Renatão fala? E é verdade. Por quê? O que a questão está pedindo? Né? O valor lógico verdadeiro. Então, vamos lá. Letra A, pessoal. 3 igual a 4 e 3 mais 4 igual a 9. Que diz a tabuada do E? Caneta e papel na mão e anota isso aí, cara. Pelo amor de Deus. Por favor, pelo amor de Deus, anota isso aí. Se você não sabe a tabuada do E, anota aí, por favor. Vamos lá. Começando aqui. Que diz a tabuada do E? Tudo V dá V. Caso contrário, dá F. Então, o que tem que ficar na tua cabeça? Só tem um caso que dá verdadeiro. Quando tudo é verdadeiro. Beleza? Só dá verdadeiro quando tudo é verdadeiro. Qualquer outra combinação de resultado vai dar qual valor? Falso. Então, vamos lá? Olha aí. 3 igual a 4. Isso é verdadeiro ou falso, pessoal? Isso é falso. 3 igual a 4 é falso. 3 mais 4 igual a 9? Isso também é falso. Então, pessoal, pela tabuada do E, falso com falso vai dar falso. Por quê? Porque só dá verdadeiro se tudo for verdadeiro. Então, a letra A, o resultado é falso e ela está fora. Porque estamos em busca do valor verdadeiro. Aí vamos lá, pessoal. Letra B. A letra B é o C, então. Que diz a tabuada do C, então, pessoal? V com F dá F. Caso contrário, dá V. Opa! Só tem um caso que dá falso. É quando a primeira é verdadeira e a segunda é falsa. Numa linguagem nossa, qual é o macete? Qual é a técnica? Né? Aí tem vários macetes para você memorizar. Vera Fischer é falsa. Vera Fischer é feia. Vai fugir, foge. Então, tem várias técnicas de memorização para você gravar a tabuada do centão. Resumindo, só tem um caso que dá falso. Quando a primeira é verdadeira e a segunda é falsa. Resumindo, apareceu a Vera Fischer, o resultado é falso. Não apareceu a Vera Fischer, o resultado é verdadeiro. Então, vamos lá. 3 igual a 3. Isso é verdadeiro ou falso? Verdadeiro. 3 mais 4 igual a 9. Isso é
falso. Opa, Vera Fischer é falsa. V com F, dá F. É o único caso que dá falso no C, então. Então, a letra B de bola, ela é falsa. Então, ela está descartada. Eu estou te dando uma mini aula de tabela verdade. Legal? Vamos lá. Letra C de casa. Letra C de churrascão da aprovação. 3 igual a 4. Isso é verdadeiro ou falso? Isso é falso. Só que quem é o cara que está na parada de novo? É o C, então. Perdão. 3 mais 4 igual a 9. Isso é falso. Vamos lá. É isso que você tem que fazer. Ó. Você tem que ficar repetindo a mesma coisa ao mesmo tempo. Né? O C, então. O que, que diz a tabuada do C, então? V com F dá F. Caso contrário, dá verdadeiro. Então, só tem um caso que dá falso. É o caso da Vera Fischer. Então, vamos lá. Apareceu a Vera Fischer? Não. Não apareceu a Vera Fischer. Se não apareceu a Vera Fischer, o resultado é o quê? Verdadeiro. Então, falso com falso, não sei, então, é verdadeiro. E o gabarito é a letra C. Tio Marcos, resolve as outras para mim, por favor? Com certeza. Vamos lá. Juntos somos mais fortes. Legal? Então, simbora. Olha aí a próxima. A próxima é o OU. O que, que diz a tabuada do OU, pessoal? Vamos lá, juntos, vamos lá. Repete aí na sua casa. Tudo que eu for falando, você vai anotando e vai repetindo. Tá legal? Você só vai aprender matemática e raciocínio lógico, cara, rabiscando. Por isso que eu já não anoto nada aqui, para forçar você a anotar. Porque você anotando, você rabiscando, você vai memorizando. Beleza? Então, o que, que diz a tabuada do OU? Anota aí, ó. É como se estivéssemos em sala de aula. Tudo F dá F. Caso contrário, dá V. Repetindo, tudo F dá F. Caso contrário, dá V. Legal? Aí, vamos analisar. 3 igual a 4. Isso é verdadeiro ou falso? Isso é falso. 3 mais 4 igual a 9. Isso é falso. O que, que diz a tabuada? Tudo F dá F. Então, zerou aqui também. E a letra E é o C e somente C. O que, que diz a tabuada do C e somente C? Iguais da V, diferentes da F. Repetindo. Iguais da V, diferentes da F. 3 igual a 3. Verdadeiro. 3 mais 4 igual a 9. Falso. Valores iguais ou diferentes? Diferentes. Então, diferentes da F. Então, resumindo a história, gabarito letra C de churrascão da aprovação. E passamos aí para a próxima questãozinha. Agora vamos entrar na parte de matemática, né? Que os alunos pedem bastante para a gente. Começando aqui com probabilidade. Olhei aqui para o meu retorno, tudo ok. Vou ficar no cantinho aqui para não atrapalhar o coleguinha, né? Um sapatinho aqui no cantinho da telinha. E vamos lá. Chegou a hora aí da probabilidade que você pede tanto. Vamos lá. Um aluno tem habilidade muito boa nas provas de tiro. Beleza. Com uma pistola possuindo um índice de acerto no alvo de 4 em cada 5 tiros. Legal. Se ele atirou 2 vezes, qual a probabilidade de que ele tenha errado os 2 tiros? Vamos lá. Probabilidade, você tem que ter organização. Você tem que ter uma pequena interpretação e ser um cara organizado. Então, o que, que ele está falando para a gente? Que a cada 5 tiros, o que, que acontece? Ele tem um certo número de acertos e um certo número de erros. Sim ou não? Só que ele já falou para a gente o número de acertos. Então, a cada 5 tiros, esse aluno, ele acerta 4. Então, coloca aí no bate-papo. Se ele acertou 4, eu pergunto, quantos tiros ele errou? Né? Vamos lá, 5 tiros. Ele acertou 4.
pergunta aos senhores. Coloca aí no bate-papo. Eu quero a sua participação para ver se você está entendendo. Pô, de 5, se ele errou 4, ele acertou quantos? Perdão, de 5, se ele acertou 4, quantos ele errou? Né? Pô, Marcão, de 5, se ele acertou 4, em outras palavras, ele errou 1. Exatamente. Então, se de 5 ele acertou 4, em outras palavras, ele errou 1 tiro. Aí ficou fácil. Aí vamos lá. Probabilidade dele acertar 1 tiro. Vamos lá. Probabilidade dá uma ideia de chance. Então, troca a palavra probabilidade por chance, que você automaticamente já monta a fórmula. Já coloca isso na tua cabeça. Probabilidade rima, né? É sinônimo de chance. Então, troca a palavra probabilidade por chance. Olha como a fórmula já vem montada na tua cabeça. Vou mudar aqui o discurso. Qual é a chance, né, desse aluno acertar? Pô, Marcão, pô, ele tem 4 chances em 5. Exatamente isso. Então, a probabilidade dele acertar, ele tem 4 chances em quantas? Em 5. Pô, se acertar, ele tem 4 em 5, qual é a chance que ele tem agora de errar? Pô, Marcão, ele tem uma chance em 5. Então, acertar, ele tem 4 chances em 5, e errar, ele tem uma em 5. Então, a cada tiro que ele dá, ó, primeiro tiro, qual é a chance que ele tem de acertar? 4 em 5. Segundo tiro, qual é a chance que ele tem de acertar? 4 em 5. Então, isso não muda, beleza? Qual é a chance que ele tem de errar no primeiro tiro? 1 em 5. Qual é a chance que ele tem de errar no segundo tiro? 1 em 5. Então, isso não muda. Legal? É só você prestar atenção na quantidade de tiros. Como ele falou ali na questão que o cara deu 2 tiros, aí fica fácil. Só que ele está querendo o quê? Volta lá no probleminha. Ele está pedindo a probabilidade de que o aluno tenha errado os 2 tiros. Então, vamos lá. Foram 2 tiros. Está aqui o primeiro. Qual é a chance que ele tem de errar o primeiro tiro? A probabilidade. Qual é a chance que ele tem de errar o primeiro tiro? Ele tem uma chance em 5. Beleza, respirou, ele vai dar outro tiro. Qual é a chance que ele tem de errar o próximo tiro? 1 em 5. Legal? Agora é só fazer a continha. 1 vezes 1 vai dar 1 e 5 vezes 5, 25. Olhando ali as opções, gabarito, letra E, de eu vou passar no meu concurso. E aí, pessoal, gostaram da questão? Muito bacana, né? Então, uma de probabilidade e agora vamos para uma questãozinha de análise combinatória. Não cortou nada ali. Simbora. Olha aí a próxima questão de análise combinatória. No primeiro dia de aula, curso de segurança, né, do curso de segurança do trabalho, todos os estudantes se cumprimentaram, apertando as mãos um a um. Sabendo que essa turma tinha 25 estudantes, quantos apertos de mãos houve ao todo? Então, sem enrolação, sem ficar aqui de mimimi, de querer corococó. Vamos direto ao ponto. Probleminha falando de aperto de mão, esse probleminha é de combinação. Não troca ideia, não. Pode acreditar. Falou em aperto de mão, cumprimentaram-se, né? A ideia de aperto de mão. O probleminha tá aqui, ó. É de combinação. Marcão, por quê? Porque Deus quis
Cara, para com isso, aceita, pelo amor de Deus, não fica trocando, tira os porquês da tua vida. Eu sempre falo isso, você quer ser aprovado, você quer passar na prova. Então, como eu estou falando, é simples, é prática. Ó, questão de aperto de mão, está lá no texto, questão de aperto de mão, o probleminha é de combinação. Porque a ordem não importa. Marcos aperta a mão do Renato, é a mesma coisa do Renato apertar a mão do Marcos. É o mesmo grupo de pessoas, não vai mudar. Só que você precisa ficar fazendo essa análise? Não, acredita no tio Marcão. É para o seu bem. Tira os porquês da sua vida. Então, falou em aperto de mão, o probleminha é de combinação. Simples assim, combinado? Então, agora é só colocar em prática. Vamos lá. Vou colocar aqui alguns exemplos de combinação para não ter gritaria lá na frente. Eu vou trocar uma ideia com vocês, porque tem aluno novo e o cara não sabe o método. Então, eu vou dar aqui dois exemplos para você pegar a manha, porque a gente não utiliza a fórmula. A gente utiliza uma técnica. Então, vamos lá. Primeiro, vamos lá. Combinação de 5 para 2. Pega a visão. Ó. Combinação de 5 para 2. Então, o que significa isso, pessoal? Combinação de 5 para 2. Quantos grupos de 2 eu posso formar com 5 elementos? Para encontrar essa combinação, qual é a técnica que nós utilizamos? Preste atenção. É sempre do maior para o menor. Combinação de 5 para 2. 5, pega a visão. 5, abre 2. Aí você vai abrir dois números começando no 5. Vou abrir o 5. E o 4, sempre na ordem decrescente. Abriu 2, divide por 2. 2 fatorial, que é 2 vezes 1. Facão no 4, ó. Pou, pou. 4 dividido por 2 vai dar 2. 5 vezes 2, 10. Vamos lá. Sempre no primeiro exemplo você fica com uma dúvida. Então vamos para o próximo exemplo. Combinação de 6 para 3. Ó, sempre do maior para o menor. 6 abre quanto? 3. 6 abre 3. Aí eu vou abrir 3 números, começando no 6. Aí vamos lá. 6, 5 e 4. Abriu 3, divide por 3. 3 fatorial. 3 vezes 2 vezes 1. 3 vezes 2 vezes 1 vai dar 6. Ó. Então, eu já passo o facão aqui. Ó. Pou, pou. Passei o facão aqui. 5 vezes 4, 20. Então, troquei uma ideia aqui com vocês. Agora, eu vou pegar essa ideia, esse macete, e vou levar para a questão. Simples assim. Então, 25 estudantes. Né? Quando fala em aperto de mão, você vai agrupar essas pessoas 2 a 2, porque para apertar a mão eu preciso de 2 pessoas. Não é isso? Então vai ser combinação de 25. Combinação de 25, 2 a 2. Aí vamos lá, pessoal. Combinação de 25, 2 a 2, para ver se você aprendeu. Como é que vai ficar a parte de cima? Né? A parte de cima da combinação, pelo macete. 25 abre quanto? 2. Então você vai abrir dois números, sempre na ordem decrescente, ó, começando no 25. Ó, 25 abre 2. Então vai ser o 25 e depois o 24. Abriu 2, divide por 2. Tudo lindo. Abriu 2, divide por 2. 2 fatorial. Que eu faço agora? Vou passar o facão. Ó. Pou, pou. 24 dividido por 2 vai dar 12. 25 vezes 12 vai dar 300. Não é isso? Olhando lá as opções, gabarito letra C de churrascão da aprovação. E essa foi a nossa última questãozinha. Ah,
Marcão, eu não acredito. Esse aulão estava sensacional. Eu tenho certeza que você gostou desse aulão. Se esse aulão foi importante para você, se ele realmente te ajudou, cara, compartilha esse vídeo, né? Indique aí para os seus colegas, dá o seu gostei. E o principal, no final, quando acabar o vídeo, cara, deixe seu comentário, porque o robozinho do YouTube vai ranqueando o nosso vídeo e assim nós podemos aí ajudar mais pessoas. Então, pessoal, o seu like, né, e o seu comentário no final desse vídeo é muito importante para a gente. Legal? Agora, se você quer ser aprovado, quer aprender todos esses macetes e mais um pouquinho, né? E mais uma pitadinha, né? Tem sempre a cereja do bolo, né? O MPP é assim, você vai aprender isso tudo e tem a cereja do bolo. Sempre nós, né, falamos isso, né? Você vai aprender isso aqui e mais algumas coisas. Se você quer ter esse resultado na sua prova da EBSE, tá aqui, ó. Tá aqui. A prova é em fevereiro. E por ser online, pessoal, dá tempo de você estudar. Basta você fazer uma conta muito simples. Você vai pegar o número de aulas do curso, né? Você vai pegar o número de aulas do curso e vai dividir pelo número de dias até a prova. Cara, eu te garanto que vai dar aí uns 5, 6 vídeos para você assistir por dia. Aí depende de você. Se você, ah, Marcão, não consigo assistir 6 vídeos por dia, então nem compra o curso. Você já está derrotado, já está eliminado, não adianta, né? Beleza, parte para a próxima. Esse concurso não dá mais para você. Agora, se você é aquele cara, né, que está com aquela energia boa, 2020 é um ano de mudança, cara, vou tirar aí do meu vocabulário não, né, a palavra não. Cara, esse concurso, esse curso realmente ele é para você. Legal? E esse curso ele tá com bônus, né? É uma apostila resolvida de raciocínio lógico. Então, pessoal, esse curso com certeza vai te levar para outro patamar e você vai gabaritar a prova da EBSE. Se você assistir os vídeos, você vai gabaritar essa prova, eu tenho certeza. Marcão, me interessei, como é que eu faço? Muito simples. Na descrição do vídeo tem o link do curso. É só você clicar aqui no link do curso que você já cai na página de venda e lá nós explicamos tudo passo a passo para você. Tem uma aula demonstrativa, lá tem tudo que nós oferecemos no curso e no final tem o valor do seu investimento. Sempre falamos isso aqui. O seu investimento, né, falando mensalmente, vai dar menos que uma pizza, né, um lanche aí no McDonald's no final de semana. Então, cara, aí vai da sua prioridade, vai do seu objetivo. Qualquer dúvida, estamos aqui com os nossos colaboradores para esclarecer, tirar todas as suas dúvidas. Então, entre em contato com a gente, preste atenção, através das redes sociais do Matemática para Passar, Facebook e Instagram, ou através do nosso WhatsApp, que está aqui na descrição do vídeo. Legal? Através do WhatsApp, você também consegue falar com os nossos colaboradores. Beleza? E agora, sem mais, vamos a essa mensagem, cara. Pô, não vou tirar essa mensagem daqui tão cedo. Sou apaixonado por essa mensagem. Por quê? Muitas, até nós mesmos, num determinado momento da vida, nós olhamos para o sucesso das outras pessoas e por um dado momento a gente fala assim, ah, pô, o cara nasceu em berço de ouro, o cara tem dinheiro, ah, foi sorte, né? Ah, o cara, pô, pessoal, nada é sorte, nada é por acaso, né? O sucesso, ele não é um acidente, o sucesso é trabalho duro, é perseverança, né? É trabalho árduo ali, diário, cara, é aquela coisa diária ali, ó, né? Aquele sacrifício diário que você vai suando, você pensa em desistir, né? Assim, liga um alerta aqui, não sei o que é na nossa mente, cara, que bota a gente para baixo, cara, eu não vou conseguir, eu não vou. Cara, mas você tem que lutar, é sacrifício, é luta, é guerra. Não adianta. E você tem que tomar uma decisão, pessoal. Quanto mais você demorar para tomar uma decisão, mais difícil fica. Isso eu estou falando, pessoal, porque eu já tive aí do outro lado.
E eu só consegui as coisas da minha vida quando eu tomei uma decisão. Sabe por quê? Anote isso aí. O sucesso é uma decisão, pessoal. Por isso que poucas pessoas têm sucesso na vida. Porque é uma decisão que você tem que tomar. A partir do momento que você tomar uma decisão que você quer mudar de vida, né? Pô, você vai ter que tomar uma atitude. Parar de sair. Tirar algumas pessoas do teu convívio. Não que essas pessoas sejam ruins. Não que essas pessoas sejam, né, ruins, más. Não, nada disso. Só que essas pessoas, elas estão ali do outro lado da balança. Estão fazendo a tua balança, ó. Ó, tua balança está caindo por causa disso. Está tirando o equilíbrio da tua balança. Então, essas pessoas você tem que tirar. Você tem que entender. E aprender a dizer não. Pô, não vou sair. Pô, não vou viajar no carnaval. Porque você tem um propósito. Você quer mudar. Você quer ajudar a tua família. Você quer ajudar seu filho. Só que o sucesso, pessoal, como eu falei, é uma decisão. E essa decisão, ela está atrelada a uma atitude, a uma mudança de pensamento. Carnaval, eu sempre falo isso, carnaval vai ter todo ano. Todo ano tem carnaval. Então, se você abrir mão do carnaval de 2020, você vai ter o carnaval de 2021 entregado com a sua estabilidade financeira. Então, pense nisso. Não é porque eu quero que você compre o curso e tal. Pô, eu só estou te dando uma orientação. Se você não comprar o curso com a gente, pô, vai em outro. Ah, não, não gostei aqui do Matemática para Massa. Cara, você tem que fazer um investimento em você. Resumindo, você tem que investir. Você tem que investir em você. E para mudar de vida, se você não nasceu em família rica, é você investir nos seus estudos. Na sua educação, nos seus estudos. É a única forma de você virar esse jogo. Você vai ter que fazer esse investimento em você. Então, pessoal, se você gostou dessa aula, vem estudar com a gente, venha fazer parte do Matemática para Passar. Beleza? Então, complementando aqui a nossa mensagem, né? Eu começo a falar, começo a me emocionar, porque eu já tive aí, e eu sei, cara, que é muito difícil, que é muito sacrificante. Mas depois, quando vem o resultado, cara, isso não tem preço. Legal? Então, vamos lá a mensagem. O sucesso não é um acidente. É trabalho duro, perseverança, aprendizagem, estudo e sacrifício. Então, pessoal, isso me resume. Isso resume Matemática para Passar. Beleza? Um forte abraço para vocês. Fiquem ligados aí no Matemática para Passar, que esse ano nós temos aqui várias novidades. Estamos criando a Escola da Matemática e do Raciocínio Lógico, onde visamos, né, aquele aluno que quer realmente aprender matemática, por mais que ele queira fazer um concurso, a ideia da escola é o passo a passo. Né? A gente vai ali, passo a passo, vamos começar com a teoria, depois vamos para o exercício, exercícios de aprofundamento, depois voltamos para a teoria. Então, o teu curso vai ter sempre aulas novas. É a nossa assinatura mensal. Né? Olhando aí as objeções, o que os alunos mais reclamam, que é a falta de dinheiro, né, a falta de grana, o preço vai estar muito acessível e é mais um produto aí de 2020 que vamos lançar. Beleza? Se você gostou desse vídeo, dá o seu gostei e coloca aí um comentário. Um forte abraço e Matemática é o quê, pessoal? Para passar. Valeu, um abraço.